العالمين وأشهد لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صادق الوعد الأمين اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين ما بعد estimados irmãos e irmãs, antes de tudo, gostaria de vos saudar à maneira do Islam, à maneira dos residentes do Jannah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Este é um momento muito importante para todos nós que estamos presentes neste lugar, ou outros também em lugar como este e neste dia. No dia de Jum'ah é um dia de congregação, é um dia que Allah subhanahu wa ta'ala deu ênfase a este dia, portanto, e principalmente a esta oração ou a este salat. Deu ênfase no sentido que até aquele que está a fazer negócio deve parar de fazer negócio neste momento. E encontramos, portanto, esta ênfase neste salat que talvez não encontramos em outros, para dizer que este dia é um dia especial para os crentes e que Allah subhanahu wa ta'ala também tornou no Coran como um dia, portanto, especial ao falar acerca das ações, das práticas e daquilo que se deve e não se deve fazer neste dia. E é um ni'mat podermos presenciar um dia como este e num lugar como este. E os ni'mat de Allah, os favores de Allah, devem ser reconhecidos constantemente. Tanto este como os outros, nós devemos reconhecer os favores de Allah. E Allah também gosta que o servo que lhe é agraciado, ele possa reconhecer esse favor. La in shakartum la azidannakum. E dá mais ainda, portanto, para aquele que reconhece esse favor, esta possibilidade de poder aumentar mais ainda os seus favores. Se agradeceres, eu aumentarei os meus favores para convosco. Faço dua a Allah subhanahu wa ta'ala que aceite de nós esta nossa presença aqui, neste dia e neste lugar, e que ao sairmos deste lugar, saiamos com os pecados perdoados. Também dizer aos irmãos que este din é um din, é uma religião muito interessante. Interessante do ponto de vista de quem quer analisar esta religião de forma comparativa com as outras religiões. Este din é um din que veio para facilitar. Allah tornou esta religião para facilitar e não para dificultar. Esta religião tem uma particularidade que não encontramos em outras religiões. Portanto, é uma religião moderada, onde Allah não aceita o excesso, não aceita também o oposto do excesso, que é a negligência. Portanto, é uma religião moderada. Nós temos um exemplo de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ele, uma dessas vezes, disse aos seus companheiros: La tatruni kama atrat Nasara ibn Maryam. Não me elevem acima daquilo que é o meu lugar, como fizeram os cristãos ao Jesus. Portanto, digam apenas que eu sou Abdullah o Rasulo. Eu sou servo de Allah e seu mensageiro, não mais que isto. Esta é a humildade de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam em querer se pôr no seu lugar. E ele não admitiu que o seu povo o elevasse fora daquilo que é o seu grau. E também disse que o seu grau, o seu lugar, é aquele que é apenas de mensageiro de Allah e seu servo, não mais que isto. Portanto, para dizer que ele não fazia nada senão segundo aquilo que são as orientações, que eram as instruções da parte de Allah subhanahu wa ta'ala. E ele não tinha capacidade de poder fazer nada senão com a anuência de Allah subhanahu wa ta'ala. E aqui, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nos ensina a moderarmos.
infelizmente encontramos grupos ou seitas, como queiramos, que querem exceder naquilo que é o lugar do Nabi sallallahu alaihi wasallam. Excedem-se ou várias formas, através de elogios, através de várias outras formas de colocar o Rasul sallallahu alaihi wasallam no patamar que não lhe é digno. E há outros também que querem rebaixar ao extremo daquilo que ele não merece. Mas ele ensinou-nos perfeitamente como sermos moderados no din. E este din não precisa que a pessoa seja de forma extrema, vá aos extremos, melhor dizendo. Não quer que a pessoa vá aos extremos. E também não quer que a pessoa seja tão negligente, seja tão desleixado ao ponto de descartar as suas obrigações. Este din requer que a pessoa faça as coisas de forma como Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ensinou. E a forma como o Rasul ensinou, esta é a forma mais correta e a mais moderada. E também, Allah subhanahu wa ta'ala também diz no Coran, em relação àquilo que são nossas obrigações, em relação àquilo que Ele decretou para os crentes, Ele diz que não sobrecarrega a uma alma aquilo que ela não é capaz. Allah não sobrecarrega a uma alma daquilo que ela não é capaz. Aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala decretou como obrigação para nós é porque todos nós somos capazes de pôr em prática. Não há nada que está acima das nossas capacidades. Portanto, nós admiramos quando educamos os nossos filhos, os nossos alunos, a cumprir com o Salat al-Fajr, por exemplo. Então aparecem aqueles que dizem-se defensores dos direitos tanto da criança como de humanos. Dizem que não, é maltratar a criança acordar para o Salat al-Fajr. Então eu digo assim, caro pai, educando, se você não acorda a criança para o Salat al-Fajr porque pensa que está a violar o seu direito, então você não gosta do seu filho. Você está a educar o seu filho para ser aquilo que não é de agrado a Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, devemos ter em conta que Allah não sobrecarrega naquilo que a alma não é capaz de fazer. Mas como dizia anteriormente, este din é din de moderação, é um din que veio para equilibrar. Portanto, equilibrar no sentido de não irmos aos extremos. E a partir da altura que nós vamos aos extremos, as coisas estragam-se. E também a partir da altura que nós nos deslixamos e negligenciamos, as coisas também se estragam. E quando é que nós chegamos ao extremo, que é o nosso tema de hoje? Portanto, quero falar aqui acerca da intolerância religiosa. Qual é a causa da intolerância religiosa? São várias causas, mas eu irei enumerar apenas duas que englobam todas as outras causas da intolerância. A primeira causa da intolerância religiosa tem a ver, a primeira e acima de tudo, em termos de sequência, tem a ver com a ignorância. A ignorância é uma arma que mata muita gente. É devido à ignorância que muitos se matam. É devido à ignorância que muitos excedem-se. É devido à ignorância que muitos deixam de se falar uns com os outros. É devido à ignorância que muitos, portanto, abandonam a sua religião de forma que não percebem aquilo que é a essência da religião. Portanto, a ignorância é o mal de todos os outros males. A ignorância é que leva a que exista esta intolerância. Quando falo de intolerância religiosa, não quero falar dos outros, quero falar de nós mesmos, os muçulmanos. É isto que está a acontecer com quase todo o mundo. Aparecem pessoas que alegam que estão a seguir o sunnah de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e por trás disso não há nada, não seguem nada. Compreendem mal os hadiths, mal percebem a língua árabe, mal percebem o tafsir do Coran, mal percebem aquilo que foi a prática dos sahabas. E falando nisto, ninguém melhor entendeu o din do que a primeira geração. Para nós entendermos o din, devemos procurar saber as primeiras gerações, como eles entenderam. E este din não é um din que se aprende através da internet. A pessoa não vai na internet para pesquisar.
Este din não se aprende assentado em casa. Este din não se aprende nos sonhos. Este din aprende-se aprendendo. E como que se aprende se aprendendo? Sentando com os ulama. Sentando com os ulama. Pessoas com conhecimento. Pessoas reconhecidas, reconhecidas o seu mérito e também a sua religiosidade e o seu conhecimento. Sim, é com este que nós devemos aprender o din. Não é você sentar na internet pensando que está a aprender o din. Não é você pegar um livro qualquer, ler, pensando que está a entender o din. Se você não sentar com o ulama, nunca vai perceber o din como deve ser. Vai perceber o din à sua maneira e não à maneira como Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ensinou e como os seus companheiros entenderam. O que está a surgir hoje é devido a isto, esta intolerância entre pessoas da mesma família, entre pessoas da mesma zona, entre muçulmanos. A intolerância é devido à falta de conhecimento. Nós temos exemplos em Rasulullah sallallahu alaihi wasallam em que em uma ocasião ele dava um parecer em função do ambiente, em função da pessoa, mas em outra ocasião dava um parecer diferente, também tendo em conta o contexto e tendo em conta o tipo de pessoa. Para aquele que não percebe disto aqui, isto sentando com os ulama, na linguagem corrente nós podemos dizer que você está a ter conhecimentos de psicopedagogia, de como ensinar, tendo em conta o ambiente, tendo em conta o contexto. Então, há pessoas que não percebem disto. Transformam, pegam literalmente um ayat e querem interpretar a sua maneira. Há certos ayats, quando você lê, por exemplo, a interpretação ocorre como você acha. Mas se você não for ao tafsir daqueles ulama, mufassirina, que são reconhecidos em termos do seu empenho, da sua dedicação e do seu conhecimento na área do tafsir, então você vai se desviar. Você vai se desviar. E isto parece uma coisa muito leve, parece uma coisa muito banal. E prova disso, vou trazer só um exemplo muito. Muitos de nós, tanto no chapa ou a caminhar, conversa entre amigos, dizem com tanta levidade, com tanta de ânimo leve, que isto é halal, isto é haram. Mas com qual conhecimento, com qual base, com qual fundamento você diz que isto é halal, isto é haram? Para isso, você deve ter conhecimento profundo para dizer o que é halal, o que é haram. E muitos só dizem porque a coisa lhe agrada, portanto vai dizer que é halal. Há pessoas, por exemplo, quando você diz que o cigarro é haram, ele diz que onde está a prova disso? Você traz prova, diz que não, não vem escrito ali que o cigarro é haram. Olha lá, os ulama que entenderam melhor explicam que isto tudo faz parte do prejuízo e portanto é haram. E ele quer discutir com o ulama. Isto é grave. Isto é grave. Portanto, cada um interpreta em função da sua conveniência. E é o que acontece hoje. A ignorância leva as pessoas a entender o din, a praticar o din em função das suas conveniências, em função do seu entendimento e não entendimento de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Já que estão aqui muitos estudantes, eu costumo dar exemplos aí a este, em relação àquilo que deve ser o entendimento dos sahaba e não o nosso entendimento ou o seu entendimento. Nós sabemos que na ausência da água, um exemplo só, na ausência da água ou na impossibilidade da pessoa usar a água, faz o que é o tayammum, que é fazer a ablução através da terra, da areia. E a pessoa que não perceber isto, e isto também na altura, antes de Rasul sallallahu alaihi wasallam explicar, houve um sahaba que entendeu, porque Allah subhanahu wa ta'ala menciona isto no Coran acerca do banho, acerca do banho de Tahara, que deve lavar todo o seu corpo. Então esse sahabi entendeu que no tayammum, como é um substituto à água, então ele devia todo o seu corpo a fazer o quê? Portanto, passar o pó ou a areia. Então ele despiu-se e foi na areia, começou a rebolar na areia para cobrir todo o seu corpo com a areia. Foi falta de entendimento.
Mas qual foi o entendimento? Foi o entendimento da maneira dele de pensar e não daquilo que foi a interpretação de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mas como eram eles humildes em querer aprender, ele foi explicar isto ao Rasul sallallahu alaihi wasallam acerca deste feito. E Rasul ensinou a ele qual era a forma correta. Enquanto que nós hoje em dia, quando achamos que nós percebemos a nossa maneira, já nem queremos ir perguntar aos ulama se aquilo que eu percebi é a forma correta. O que acontece é que você ainda discute com os ulama. Isto é grave. Temos outro exemplo. Por exemplo, no Masih Alal Khufayn, a pessoa que calçou as meias, sejam meias ou as piugas de cabedal, então tem uma particularidade, uma abertura que o Islam dá, querendo, se ele vestiu enquanto estava no tahara de wudu, então querendo no próximo wudu, poderá passar a mão molhada por cima, portanto, desta meia. Então, se nós quisermos seguir um raciocínio lógico humano, então por que é que temos que passar a mão molhada por cima do pé? Se o que pisa o chão é por baixo do pé. Então a lógica é que nós devíamos passar a mão molhada por baixo do pé. Mas não é esta interpretação que o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nos deu. É outra, que nós devemos passar a mão molhada por cima da meia e não por baixo. Mas se nós quisermos usar a nossa lógica, é que nós devemos passar a mão molhada por cima. Isto tudo para dizer que, muitas das vezes, este din, ou ibadat, em termos de adoração, é tawqifia. O que é que significa tawqifia? Que não há espaço para interpretação lógica, mas sim devemos seguir aquilo, fazer tal e qual como o Rasul sallallahu alaihi wasallam fez. E também pôr em prática como o Rasul sallallahu alaihi wasallam nos ensinou. É esta a que deve ser a nossa interpretação em relação a alguns fenómenos que têm a ver com o Islam de uma forma mais geral. Você nunca vai entender o din a não ser do jeito como os companheiros do Rasulullah sallallahu alaihi wasallam entenderam. E eu quero aqui trazer um outro exemplo acerca da ignorância que traz consequências desastrosas para o Uma. Temos um exemplo depois, portanto, a quando da morte do Khalifa Uthman radiallahu anhu, as pessoas, aqueles que eram rebeldes, então movidos por interesses obscuros, eles cercaram nele. E esta vai ser a segunda causa. Mas também temos a primeira causa, continuando com a primeira causa, que é a ignorância. Os Khawarij, por exemplo, devido à sua idade e pensando que eles perceberam corretamente o din, então eles se rebelaram e saíram do imamato do Ali radiallahu anhu. O Ali é que era o Khalifa, é que era o Amir al-Mu'minin. E porque na situação da morte de Uthman houve alguns eventos turbulentos que não foi possível no momento serem resolvidos, e havia necessidade também de ter-se alguém que pudesse dirigir os destinos do Umma. Nós sabemos que quando um país, um Estado, perde o seu líder, a tendência é de pôr-se alguém ou nomear-se ou escolher alguém que possa liderar, porque nenhum país ou nenhum Estado deve ficar sem um líder. E neste caso havia esta preocupação de se nomear um líder para o Estado Islâmico. E neste caso fez-se esses arranjos todos de forma que muito rapidamente pudesse ter-se um sucessor, um Khalifa. E esta escolha caiu sobre Ali radiallahu anhu. Não vou falar aqui como isto aconteceu, mas o mais importante é que o Ali ficou como Khalifa. Então havia alguns rebeldes, jovens, são muito jovens de idade, que eles perceberam de forma contrária ao din. Eles exigiam a justiça na morte de Uthman. Eles acharam que enquanto não se fizer justiça, eles não iam aceitar o Ali como Khalifa. E esses ficaram conhecidos como os Khawarij, aqueles que se rebelaram perante o Imam Ali. E os seus pensamentos, os seus ideais, até hoje ainda persistem. Eles, qual é o seu? É que aquela pessoa que comete um pecado, ele deixa de ser muçulmano. É o entendimento deles.
Se você, por exemplo, bebe, então ao beber o álcool, neste caso, como considerado, é considerado como um pecado, dos pecados dos cabaires, então você deixa de ser muçulmano. Significa o que é isso para eles? Que você pode ser morto e pode ser espoliado dos seus bens e ser enterrado no cemitério que não é dos muçulmanos. Aquele que praticar o adultério também é que essa pessoa deve ser morta, já deixa de ser muçulmano e é kafir. Quer dizer, eles fazem takfir a tudo mais alguma coisa. Porque este é o seu entendimento. E este não foi o entendimento nem do Rasul sallallahu alaihi wasallam, nem dos seus companheiros. Portanto, isto tudo devido, primeiro, à ignorância e também à idade. Quando eu falo da idade, aqui alguns podem me criticar. A idade, muitas das vezes, não é sempre, mas muitas das vezes, é sinônimo de experiência. Às vezes nós podemos ter a parte teórica, mas se não for acompanhado da experiência pelo tempo, da prática no terreno, então essa nossa teoria pode falhar muitas das vezes, por não analisarmos o contexto, não analisarmos o ambiente em que nós nos encontramos, para poder pôr em prática o conhecimento que você possui. Então, muitas das vezes, nós notamos que são jovens que aprendeu um pouco hadith aqui, um pouco hadith ali, um ayat ou tafsir de um ayat aqui, de forma isolada, ele quer fazer tudo, quer pôr em prática essas mesmas coisas que ele aprendeu. As coisas não funcionam assim. No Islã, tudo deve ser interligado. Há uma interligação entre vários conhecimentos. Conhecimento do hadith, do tafsir, do fiqh, tudo isto deve estar interligado e também acompanhado de quê? Da experiência. É por isso que nós notamos hoje que alguns dos jovens, que esses que criam esse mal-estar, este ambiente que não dignifica em nada, nem o Islã, nem os muçulmanos, é devido a esta ignorância. Aprendeu um pouco do hadith na internet, aprendeu um pouco do tafsir aqui e acha que já tem conhecimento para poder implementar o din de forma correta. Então, é isto que causa esta ignorância, que traz consequências desagradáveis para o nosso umma e faz com que o nosso umma esteja cada vez mais a ser espezinhado e cada vez mais separado. E o segundo motivo, são vários motivos, mas eu apenas irei resumir em dois. Primeiro, que é a ignorância. E continuando com a ignorância, dizer que a ignorância é a mãe de todos os males que acontecem na nossa sociedade hoje em dia. Se nós educarmos os nossos filhos a aprenderem com os ulamá, a aprender o din como deve ser, então muitos desses problemas podem ser resolvidos facilmente. O que acontece é que muitos dos jovens até, pronto, têm esta preocupação. Mas há uma coisa muito importante que é preciso aqui reter, que o imã, juntando com a ignorância, é uma arma mortífera. Muito imã, junto com a ignorância, é a arma mortífera. É o que está a acontecer hoje. Portanto, esses todos grupos que aparecem hoje a falar em nome do Islã, a matarem muçulmanos, a criarem instabilidade em várias zonas ou em vários cantos do mundo, é devido a isto. Ele aparenta estar convicto, aquela convicção, aquele imã muito forte, mas que é sustentado esse imã com a ignorância. É preferível você fazer pouco, com pouco conhecimento fazer pouco, do que sem conhecimento fazer muito. Não interessa. Isto não tem interesse nenhum. Portanto, devemos acautelar acerca destas situações. E por isso que Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diz que transmitam de mim, nem que for um ayat. Se você aprendeu um ayat, é aquele ayat que você deve falar dele. Não deve se exceder, fazer suas interpretações. Mas deve entender este ayat como Rasulullah sallallahu alaihi wasallam explicou e como os seus companheiros entenderam. Segundo motivo da intolerância religiosa tem a ver com a ganância. A ganância é um mal também que assola muitos de nós muçulmanos. Hoje em dia, por causa da ambição, ou melhor dizendo, em vez de usar o termo ganância, podemos dizer a ambição desmedida. A ambição desmedida, a ignorância e a ambição desmedida são essas duas maiores causas
da intolerância. Por quê? Por que é que aquele fulano está lá e não sou eu? Então, é esta ambição de querer estar no lugar do outro. Vejamos só, temos um exemplo dos califas, depois da morte de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, quando se foi escolhendo os sucessores de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, então eles, foram humildes, alguns deles, abdicaram-se daquele de assumir esta responsabilidade. Vamos ter em conta que ser um líder não é um privilégio, mas é uma grande responsabilidade. Por saberem disso, eles, muitos deles se abdicaram e outros se esquivavam. Havia alguns ulamais também que fugiam para não assumir responsabilidades que dizem respeito a graus de liderança. Porque isto exige muito temor a Allah e exige também muito cuidado, e porque por cada ação que nós formos a praticar ou por cada decisão que formos a tomar, seremos questionados perante Allah subhanahu wa ta'ala. Então, a ambição desmedida é uma das causas da intolerância religiosa. Falamos de religiosa, repito, entre nós os muçulmanos. Porque o fulano não merece, só porque você não está lá na tomada de decisões, porque você não está lá, então é motivo mais que suficiente para você ser intolerante. Se tomou-se a decisão e essa decisão não, você não está de acordo, então já é motivo para você estar a guerrear um ao outro. Portanto, isto tudo, nós encontramos isto também na história do Islã, acerca da ambição. Uthman radiallahu anhu, porquê é que foi morto? Um dos motivos da morte, do assassino de Uthman, o terceiro califa do Islã, foi por causa disto, da ambição desmedida. Foi na época dele, onde que havia abundância da riqueza, havia conquistas, houve conquistas, e também havia o quê? Muito dinheiro a circular, muita riqueza e muita abundância. Então apareceram aquele grupo de rebeldes, que eram muçulmanos, então cercaram o califa. E eles, o objetivo deles era de se apoderar do tesouro, porque eles não concordavam com a forma de distribuição que se implementava na altura. Eles achavam que eles mereciam mais, e desta forma cercaram a ele, fizeram um cerco. Esse foi um dos motivos, existem outros, mas um dos motivos foi este, de querer os bens materiais e também essa ambição desmedida pelos bens materiais que levou à morte do califa do Islã. E o que está a acontecer hoje? Hoje não nos entendemos devido a isto. Por que é que fulano está bem e eu não estou? Por que é que aquele grupo está e eu não estou? Portanto, eu acho que são estas as duas maiores causas de intolerância entre nós, os muçulmanos, em termos de religião, em termos de dino. Portanto, no outro momento, inshallah, eu gostaria de abordar acerca deste tema, trazendo, portanto, algumas evidências em quão nós não estamos a cumprir devidamente com os ensinamentos de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e também daquilo que foi o entendimento dos sahabas, o que concorre para a nossa fraqueza, para a nossa desunião, para a nossa, portanto, desintegração e fragmentação no seio dos muçulmanos. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.